Fala galera, aqui é o Expedito de volta aí com mais uma gameplay. Dessa vez eu vou trazer um gameplay de um jogo random, pra variar aí um pouco. Eu achei pra baixar e queria testar, né? É o Motorcycle Club, um jogo que saiu aí pro PlayStation 4, PC, eu acho que só. Ainda bem, né, cara? Porque mais plataforma com jogo ruim é complicado. Configurações de gráficas do jogo não tem, como é que eu posso dizer, não é uma coisa muito avançada. A jogabilidade é tão estranha, é muito estranha. Essas três motos você pilota ela ao mesmo tempo, vocês vão entender. Eu pensava que ia ser uma coisa meio Ride to Hell, aquele outro jogo ruim, mas sei lá, mas não é. É um muito tosco, velho. Ó, cada símbolo desse que aparece é o modelo de moto que tem que usar. Eu ainda tô meio que errado. Tá certo. É muito estranho, cara. Eu pensei que ia ser tipo uma coisa meio Road Rash. O cara ficar se batendo e tal. Ou pelo menos ia ser um jogo de corrida decente. De moto, né? Já que a gente só tem o MotoGP. Sai de vez em quando aí. Uma vez no ano. Tosco demais. Os gráficos até que não são tão feios assim, mas só tive que você ver que gráfico não é tudo nessa vida. O jogo é muito escroto, velho. Tem modo multiplayer, caralho, é 4. Isso deve ser legal, cara, sei lá, jogar reclamando. Não recomendo o original, a não ser que você goste de tosquice. Meu Deus, pra virar um inferno. Olha isso, velho. Toma. Eu tô pra afundar os botões do controle e a moto não anda mais que isso. Agora aprende. Tosco. O jogo deve ser cerca de 40 doletas ou menos, espero que seja menos, né, cara? É tosqueira mesmo. Pode anotar que isso aí vai sair no qualquer mês desse na PlayStation Plus. Tentar dirigir direitinho. Ah, eu tenho um objetivo. Eita, caralho. Eita, porra. Ele não cai, velho. O cara é foda. Galera, fiquem atentos no canal, dê uma olhada nos outros vídeos. Se inscreva se você não se inscreveu. Eu trago gameplays variados e tudo de tudo que eu achar bacana pra vocês. A partir dessa semana, daqui a duas semanas, eu vou começar a trazer o Medalha de Honra 2010 em detonado, playthrough, alguma coisa desse gênero. É um dos meus FPS favoritos e é isso, né, cara? Vou tentar trazer pra vocês aí. E falando mais uma vez, fiquem longe desse jogo.
não presta. Na moralzinha. Ainda vou perder, cara. Segundo lugar, segundo lugar. Segundo lugar. Porra. Pelo menos segundo lugar, caralho. Aê, caralho. Nem o velocímetro os caras tiveram coragem de fazer. É isso aí, galera. Valeu por assistir. Falou e até a próxima.